Primeira coisa que eu fazia era me comparar comigo mesmo. Acho que isso é algo importante, porque você tem que estar sempre melhor que você mesmo nos dias anteriores, nas semanas anteriores, nos meses anteriores. Então você tem que perceber um progresso em relação a você. E eu também me comparava com quem estava próximo a mim. Quem está próximo a mim está evoluindo mais ou menos rápido? Por que é que essa pessoa está andando mais rápido que eu? Por que é que isso está acontecendo? E aí ia lá nessa pessoa e perguntar: o que é que você está fazendo para eu poder também avançar mais rápido dessa forma? Mas eu fazia uma comparação com os outros em relação às pontuações das provas e os percentuais de acerto que o pessoal nos concursos similares e recentes estavam precisando para passar, para você saber se está indo no caminho certo, na velocidade correta, adequada.